Então, casamos em 77, né? Vai? Casamos em 1977 e o sonho era comprar uma casa, né? Porque teve a primeira filha, a segunda filha, a terceira. A ideia, e cada uma tinha seus bichinhos de estimação, a gente morava num apartamento, você imagina. Depois, por fim, a gente ganhou um gavião dentro de um apartamento. Tava bom demais. Então o negócio era, vamos ter que comprar uma casa com quintal, que a gente bota a bicharada toda. E aí a gente esperou 5 anos, não, 6 anos praticamente, para reformar a casa. Porque a casa era uma casa muito antiga. A gente sabia que estava comprando uma casa velha. E que essa casa tinha que sofrer grandes obras. No primeiro dia de abertura para fazer as colunas, era uma abertura no chão, apareceu ossadas humanas. Era muito ossada humana. E aí, daquele entulho, né, a gente foi retirando ossos, ossos e ossos e ossos, encheu 4 caixas de papelão grandonas assim. E era, se imaginava que aquilo poderia ser uma chacina, que aquilo poderia ser um antigo proprietário matar aquelas pessoas. Mas depois, quando a gente juntou um bocado de ossos, a gente viu que era uma pessoa, duas, três. Você via várias arcadas dentárias, inclusive de criança. O que será isso? O que será isso? Aí, soubemos através de um vizinho que a gente ficou indagando, né, que aqui nessa rua era o caminho do cemitério, de um cemitério de escravos, que há muito se parecia que era uma lenda. Em vez de ser uma história, era uma lenda. Mas mesmo como lenda, quase ninguém sabia. Negociado na própria África, ele era levado para os portos do Atlântico Africano. Né? Esses portos são aqueles portos que a gente conhece como Cabinda, Benguela, são portos, a própria Luanda, são portos que estão lá na beira do oceano para facilitar o escoamento desses africanos. Os navios negreiros, na verdade, eram contratados e eles vinham recolhendo por cada cidade, cada local, a quantidade de escravos que eles tinham, na verdade, cativos que eles tinham para poder vender. Uma vez completada a carga atravessava o Atlântico. Normalmente ela atravessava o Atlântico na altura da linha do Equador, para poder porque subir pela corrente de Benguela, continente africano, na linha do Equador eles atravessavam e desciam pela corrente brasileira até chegar aqui ao Rio de Janeiro. E nisso, claro que eles iam espalhando a carga escrava pelo Nordeste até a região do Sudeste aqui. E esses homens vão se transformar em coisa, mercadoria, para ser vendidos junto com produtos, especiarias, né? Aguardentes, trigo, açúcar, ouro, prata. Segundo Manolo Florentino, aquele livro Encostas Negras, um engenho lá em Campos tinha 11 mil escravos. Era uma Volkswagen da década de 80. A África vai ser o manancial de expansão para um novo continente, né? Para junto com
um objetivo já do capitalismo a nível internacional, da divisão social do trabalho, os africanos vão estar na divisão mais inferior enquanto seres humanos, que é a forma pior do trabalho. Vai ter o nome de batismo, vai ter lá Joaquim Benguela, José Michicongo, Maria Conga. E depois também as de casa já chamava Joaquina da Silva, porque era da Silva que era o dono dela. Atrás da dona de casa, uma de suas jovens escravas, encarregada da aborrecida tarefa de espantar as moscas e mosquitos agitando ramos, revela ao europeu o exemplo de um acréscimo de infelicidade pelo espetáculo doloroso da máscara de zinco com que o rosto da vítima está coberto, índice sinistro da resolução tomada de morrer comendo a terra. A violência praticada no mercado de escravos do Valongo contra o ser humano atualmente não existe. Talvez os campos de concentração nazistas que ocorreram na segunda metade do século XX tem algo parecido. Porque ali também foi um trabalho escravo, através de violência e exploração. Né? Mas durou pouco tempo. Durou, na verdade, aí 4, 5 anos. E eu tenho no mercado de escravos, de escravos uma continuidade de 400 anos. Ao achar o cemitério dos Pretos Novos, se acha todo o complexo de mercado de escravos da zona portuária do Rio de Janeiro, que era o grande entreposto da região sudeste, que é onde desembarcou mais de 1 milhão. Pretos Novos porque eles não eram ainda negros. Então era muito comum a designação, você é negro de quem? Ou seja, você é escravo de quem? Preto Novo por causa disso, porque ele ainda não era escravo, ele era somente um cativo africano que foi vendido para o trabalho escravo no Brasil, e preto por causa da cor da pele. Novo, por quê? Porque ele era um produto novo no mercado. Assim como uma camisa nova, um sapato novo, uma roupa nova, que nunca foi usada, ele era um africano que nunca tinha sido usado para a escravidão no Brasil. Por isso, nevo preto novo. Sem falar que a escravidão, normalmente, ela trazia, nesse período, adolescentes e pré-adolescentes. Porque imaginamos que a faixa etária, né, da escravidão tinha que ficar em torno de 30 anos, porque as pessoas tinham expectativa de vida de, no máximo, 40. Então, você tinha um mercado que rolava acerca dos pré-adolescentes e adolescentes, chegando no máximo indivíduos de 25 anos. De 12 a 25 anos era a carga modal, né, para o tráfico de escravos. Quando os africanos morriam dentro do mercado ou na decorrência da entrada do porto, na quarentena, eles eram encaminhados para o cemitério de Pretos Novos, que não era um cemitério clandestino. Um cemitério administrado pela própria igreja, com o livro direitinho de tombo de todos os que ali estão enterrados, e fazia parte da freguesia de Santa Rita. Causa horror ao mais indiferente passante. Sem esquife, muitas vezes sem a menor peça de roupa, são atirados numa cova que nem tem 2 pés de profundidade. Dois negros conduzem o morto para a sepultura, em uma padiola ou rede presa a comprida vara. Atiram-no no buraco,
como a um cão morto. Nossa. Põe um pouco de terra solta por cima e então, se por causa da pouca profundidade da cova, alguma parte do corpo fica descoberta, socam-no com pedaços, com pesados tocos de madeira, de forma que acaba formando-se um horrível mingau de terra, sangue e excrementos. Cemitério de Petros Novos, além, é claro, da importância de encontrarmos os ossos desses indivíduos, que são africanos, que estão ali, que vieram pelo processo de diáspora, que vieram forçadamente, uma imigração forçada, você encontra a cultura material desses africanos, encontra colares, contas, né, trabalhos corporais, como dentes limados. Tudo isso mostra que eram indivíduos que estavam ali. Não são somente ossos que estão no terreno, mas eram pessoas com as suas idiosincrasias, com as suas fés, né, com a sua religiosidade. Eram sociedades, eram povos com fés diferentes, com culturas diferentes, que foram reunidos no Brasil pelo processo de diáspora. A abolição da escravatura só libertou 5% dos escravos, porque eles já se tinham se evadido das fazendas por um processo de luta e levantes e resistência, né? E aí você tem todo um mito de que a princesa Isabel libertou os escravos no Brasil. Na verdade, os negros africanos se libertaram pela sua própria luta. Quando ele se libertava do processo de trabalho e ia para o quilombo, ele desenvolvia uma cultura de libertação, de resistência e de combate à escravidão, que era um atraso para ele enquanto ser humano. E ele sim era um sujeito da história já nessa época, né? Quilombo de Palmares era uma expressão de uma república plural, socialista, igualitária. Seu modo de produção era coletivo, né? A riqueza constituída no quilombo de Palmares dividia entre aqueles que produziam. A função da memória é que a escravidão nunca mais ocorra. É lembrar aos seres humanos, na verdade, que esse processo é um processo doloroso e é um crime contra a humanidade. Ainda hoje, nos rincões do Brasil, você tem trabalho escravo, né? Isso é uma vergonha nacional, uma vergonha, na verdade, para a humanidade. O seu trabalho escravo é o trabalho não remunerado, é o trabalho de baixa remuneração, é o trabalho onde o trabalhador, ele não é dono da sua força de trabalho, né? Onde a força de trabalho dele é expropriada, onde a força de trabalho dele é tomada por outro e os lucros dela também. Isso é escravidão.